Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal do YouTube. Esse é o 11º vídeo do nosso desafio de 365 vídeos, um por dia no canal do YouTube. E tô muito feliz de você estar aqui comigo. Eu tenho um compromisso aqui de todo vídeo soltar um vídeo para você. E se você gostar, faz o compromisso comigo de dar o like e se inscrever nesse canal. O que que a gente vai aprender no vídeo de hoje? Hoje você vai aprender como é que uma nação que estava destruída em 1946 se reconstruiu, que é o Japão. Além de se reconstruir, como que hoje os japoneses são o povo mais longevo da Terra, vivendo até 115, 118, 119 anos de idade. E essa mesma chave, esse mesmo conceito é o que faz uma empresa sair de 100 mil reais de faturamento por ano para 10 milhões de reais de faturamento. Essa é a mesma chave que faz o iPhone ser um produto animal. Essa mesma conceito, essa mesma chave é o conceito que faz e que fez o último lançamento do Marcos Paulo, do dia que eu te falo, que hoje é dia 18 de abril. Errei a data, 18 de maio, mas meu time me lembrou, time atento. De 49 milhões de reais e o primeiro ter sido 3 mil. Como que o primeiro lançamento é 3 mil e o último foi 49 milhões de reais? Que conceito que é esse? Fiquei curioso. Você quer aprender? É o conceito da evolução, da escala, da exponencialidade. Esse conceito, ele é muito mais simples do que você imagina. Ele é muito poderoso. E eu vou te ensinar agora. E a gente tem aí alguns nomes para esse conceito. Vai depender da base literária que você quer aprender ele. Se for pelo viés do japonês, é Kaizen. A filosofia Kaizen é melhorar todo santo dia. A cada dia você ser um pouco melhor. Quando eu faço lançamento, eu tenho um hábito para o meu próximo lançamento ser maior que o lançamento anterior e para eu crescer nos meus lançamentos e para os meus alunos também escalarem seus lançamentos digitais de infoproduto, meus mentorados, que é aplicar debriefing. E esse conceito, ele tem vários nomes, depende em qual bolha você está. Na bolha dos lançamentos chama debriefing. Lá no Japão chama filosofia Kaizen. Dentro da administração chama ciclo PDCA, Plan, Do, Check, Action. Dentro do desenvolvimento pessoal chama ciclo do extraordinário ou aspiral ascendente. Esses 5 conceitos, que tem um nome diferente dependendo da bolha que você se insere, é a mesma coisa. Dentro do mundo das startups chama iteração. Como é que eu faço um produto e como é que eu melhoro esse produto? É os dois Is. Cria um aplicativo, cria um produto. MVP, modelo mais simples possível. O que quer dizer MVP? O mínimo de gasto possível, o modelo mais simples possível. Então eu fiz lá um produto, o modelo mais simples possível. Eu pego esse produto e dou ou vendo para 50, 100 clientes interagir. Aí é o primeiro I. Eles interagem com esse produto, eles usam esse produto. Eles interagiram e usaram esse produto. Beleza, eles vão gerar feedback. Marcos, eu gostei disso, não gostei daquilo. Marcos, esse botão está travando. Marcos, aqui não está visível a cor, você podia mudar? Marcos, sua imersão, faltou estacionamento, era longe, eu tinha que vir a pé. Então, a cada interação que meu cliente tem com o meu produto ou serviço, ou aplicativo, ele me dá um feedback. Esse feedback eu pego e melhoro, eu itero. O que é iterar? Iterar é a cada ciclo estar melhor. Quando você baixar um aplicativo, você vai ver lá que tem assim, ó, versão 4.1.2, versão 4.1.2.3. Cada nova versão que o aplicativo ele é atualizado é um processo de iteração, corrigir um bug, implementar uma melhoria. E assim é o segredo para poder escalar nos lançamentos. Eu fiz o lançamento hoje, investi 10 mil, voltou 50, tá bom, lucrei 40. Aí eu vou lá e anoto todos os meus erros, meus acertos, pego os erros e crio correção por eles. Pego as ações que não foi erro, mas não deu bom resultado, anulo ou vejo se eu fiz da forma errada e tento fazer uma nova forma, faço um novo teste. Pega as ações que deu bom, por exemplo, eu contratei um influenciador, paguei 2 mil reais e ele me gerou 10 mil de venda. Então no próximo lançamento eu vou contratar 3 influenciadores, 5 influenciadores. Então eu pego as ações que deu bom e potencializo. Aí meu resultado cresce, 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 cresce. Então, dentro do lançamento chama debriefing. Dentro da filosofia japonesa, que é estar melhor a cada dia, chama Kaizen. Dentro da administração chama ciclo PDSA, plan, planejo, do, faço. C, cheque, eu checo o que eu fiz, e A, action, vou refazer tudo que eu planejei, vou para refazer de novo. Aí depois vou para o plan, do, check, action, fico ciclo PDCA, rodando ciclo PDCA. Todos esses conceitos é a mesma coisa. Agora para pensar comigo, se um conceito que é a mesma coisa existe no Japão, existe na administração, existe esse nome no mundo dos lançamentos, que é debriefar e ajustar o que você está fazendo. Existe no desenvolvimento pessoal, como aspiral ascendente ou ciclo extraordinário. É importante ou não? Eu sou paraquedista, eu tenho 30 saltos de paraquedas.
Quando a gente salta, vai um cara do lado de fora, ele salta junto comigo e ele vai me filmando. Depois, quando eu chego no chão, na escola de paraquedismo, lá na UOL, a gente entra pra salinha, ele tira o cartão de memória da GoPro, põe no computador e a gente vai analisando meu salto. É um debrief, ele fala, Marcos, aqui você acertou, aqui você errou. Ó, você comandou, abriu o paraquedas e colocou a mão direto no... Nas tirinhas, esqueci o nome da tirinha. Batente não, tem o nome. Não põe que machuca. Espera, abre quando o paraquedas abrir 100%, depois dos 5 segundos que ele demora pra inflar, você pega. Os batoques, pronto, lembrei o nome. Então, o debriefing que acontece lá no paraquedismo, pra cada salto você ser melhor, você avançar nas manobras, você não morrer, é o debriefing que acontece no mundo dos lançamentos. Cara, se esse conceito existe em tantas bolhas, em tantos mundos diferentes, será que ele é importante? A gente quer dominar o mundo. Mas eu te convido a ser 0,5% melhor por dia. Se você for 1% melhor por dia, no final do ano você foi 365% melhor. Você evoluiu 3 vezes naquilo que você se propôs evoluir. É muita coisa. Agora fazendo isso há anos consecutivos. Então, esse conceito, ele é simples, ele parece até óbvio, e é isso aí. Grandes resultados vêm de coisas óbvias que você não está enxergando ainda. Curtiu o vídeo? Fez sentido para você? Escreve aqui embaixo para mim o que é que você vai iterar. Marcos, eu vou iterar no meu relacionamento com o meu esposo. Eu vou buscar a gente estar cada dia melhor, mais íntimo, sair mais vezes no final de semana, na semana, ter momento de casal. Eu percebo que é essa área que eu estou precisando iterar. Marcos, eu vou iterar meus estudos. Eu quero passar numa prova e eu tenho que estudar, Marcos. Marcos, eu sou lançador como você e vou iterar nos meus lançamentos. Marcos, eu sou startupeiro igual você, eu tenho empresa de tecnologia, estou vendo que você está com a roupa da Panda Vídeos e eu preciso iterar meu produto. O que, que você vai iterar? O que, que você vai debriefar e melhorar? O que, que você vai aplicar a filosofia Kaizen? Em que você vai rodar o ciclo PDCA? Escreve aqui embaixo para mim. Valeu e até o próximo vídeo.